que o preconceito, que a homofobia atrapalha na relação ensino-aprendizagem, parece que é um fato lamentavelmente verdadeiro. Agora, que ações podemos gerar, produzir para combater esse tipo de problema? Como o Ministério da Educação, as escolas, os professores podem ser treinados para que isso não mais aconteça? Para responder a estas e outras perguntas, o professor Marco Antônio Torres, que é psicólogo formado pela UFMG, tem mestrado e doutorado pela mesma universidade e é professor do Departamento de Educação da Universidade Federal de Ouro Preto, mais uma vez está aqui para dar conta dessas questões. Eu sou Antônio Marcelo Jackson e nós estamos começando o nosso Consciência de hoje. Bom, Marcos, obrigado. O tempo estendido, né, desse tema que eu acho que é espinhoso mesmo e deve ser, é um dedo que a gente tem que colocar na ferida, é uma ferida que não pode ser deixada de lado. E aí eu queria retomar essa discussão que a gente teve num programa anterior, que acho que você explanou de forma magnífica as várias facetas do problema, mas aí como é que fica então a escola, como o Ministério da Educação está promovendo alguma coisa nesse sentido para combater esse problema? Como o professor, ele é preparado para isso? Como é que está essa situação nos dias atuais? Olha, é um prazer retornar aqui. E essa questão, acho que, como você disse, é uma ferida, mas que a gente não pode deixar de falar, porque senão ela só piora, né? Sem dúvida. Mas o Ministério da Educação, e as políticas públicas em geral no Brasil, a partir da década de 80, começaram a se preocupar com essa população, vamos dizer, com a diversidade sexual. Primeiro foi na área da saúde, principalmente por causa do HIV. Uhum. Depois, outras políticas públicas. E mais recente, o Ministério da Educação foi acionado por ativistas do movimento social LGBT, por pesquisadores, nós, professores, que pesquisamos nas universidades, preocupados em formar professores da educação básica, principalmente, para lidarem com o sexismo, né, o preconceito de gênero ali, e a homofobia. Como ter estratégias para o enfrentamento disso? Em 2004, o governo criou um programa Brasil Sem Homofobia e tinha várias ações que eram para a educação. Esse programa culminou em 2009 num Plano Nacional de Promoção dos Direitos Humanos e da Cidadania de LGBT. Nesse plano, então, tem várias ações que procura dar uma formação continuada, um aperfeiçoamento ou até curso de especialização para professores e professoras da rede pública. Então, tem vários cursos que têm sido promovidos. Alguns semipresencial, outros à distância. Uhum. E, atualmente, existe uma tentativa de colocar nos cursos de licenciatura que forma professores e professoras para a educação básica essas temáticas. Essa iniciativa ainda é tímida. A grande iniciativa ainda está mais forte na política do Ministério em dar uma formação continuada para professores. E também existe uma política dentro desse plano que eu citei, que, por exemplo, introduzir personagens no material didático, nas cartilhas da educação básica, de questões da diversidade sexual. Por que não ter um personagem, por exemplo, gay, ou lésbica, ou bissexual? Então, já existe em andamento projetos, porque cada vez que se cria um livro didático, tem um edital que é lançado e as pessoas concorrem a esse edital. Então, tem editais hoje sendo lançados para produção de materiais para formação de professores e professoras nessa área. Isso é uma das iniciativas, né? Não, sem dúvida, porque o que a gente, se eu não estou perdendo aí o fio condutor, quando você cita a questão da cidadania dessas pessoas, e é claro, né? Porque, de um lado, se eu tenho, então, já sofro com preconceito, vamos supor. Dois, tem o problema da formação.
E aí já tratamos até no outro programa que até às vezes alunos já também carregam esse pré-conceito. Então, se eu ainda não me formo bem, ou se tem um professor despreparado aí, ou o próprio material didático que me coloca como excluído do processo, bom, aí realmente eu fechei todas as portas para aquilo que, na falta de expressão melhor, a gente chama de cidadania. Né? Correto. Me parece que aí todas as portas se fecham. E aí exatamente combater isso. Agora eu te pergunto, e aí é pergunta mesmo, porque eu estou numa dúvida cruel. Isso tem a ver com aquela polêmica do que chamaram preconceituosamente kit gay, alguma coisa assim do Ministério da Educação? Tem a ver. O nome oficial era kit de combate à homofobia. Isso eu sei, mas eu só tratei do que foi preconceituoso. Na mídia, é claro, até hoje o pessoal chama de kit gay. Né? O pessoal tem, mas é um kit de combate à homofobia. Na verdade, aquele material sai de uma pesquisa que é feita no Brasil, que chama Escola Sem Homofobia, e ela é uma pesquisa ampla. E os professores solicitaram que eles precisavam de materiais para trabalhar. Na verdade, foi uma demanda dos educadores e educadoras. Falaram, olha, a gente não sabe lidar com esse tema, como trabalhar? Se criaram alguns vídeos, alguns materiais orientativos. Isso foi avaliado por comitês, teve toda uma política para preparar esse material, só que se criou uma disputa política ao redor desse material. E esse material foi suspenso pela presidente Dilma. De alguma forma, ali havia um problema, que pode ser que o material até tivesse problemas de qualidade, mas não de conteúdo, porque ele tinha sido avaliado pelo Ministério Público como adequado para a faixa etária que se dirigia. Mas se criou um cavalo de batalha. Então, aquela discussão ela estava muito mais alicerçada nas emoções de quem debatia sobre o kit do que pessoas que realmente viram esse kit, analisaram esse kit. Então, houve mais um problema ali de desconhecimento e preconceito. Aí sem preconceito, não, sim, porque eliminaram sem conhecer. Agora, esse kit, essas políticas que estão ao redor de estudo, deriva lá daquele programa Brasil Sem Homofobia de 2004. Então, existem outros materiais que têm sido preparados. E esse kit, eu acho que ele ainda vai acabar voltando à cena pública, porque nessa pesquisa e nesse trabalho, foi investido recursos públicos de mais de R$1 milhão. E hoje tem que se pensar nisso, né? Não, essa coisa do preconceito na área política, e aí eu sou cientista político, eu conheço um pouquinho de como é que isso funciona, apenas faço uma citação rápida. Há muitos anos atrás, na época da Constituinte de 88, um determinado sujeito, defensor dos chamados ruralistas, tá, que está atuando na área política até hoje, ele chega e fala assim, ó, conseguimos embarrear a reforma agrária, agora eu vou para a Europa para ter um banho de civilização. Ou seja, o preconceito no Brasil, ele quer que continuemos na barbárie, achando que o outro é bom, mas o bom não pode ser para cá. Mas aí é uma outra conversa que chega a ser até um pouco pior. Gente, vamos dar um intervalo de 1 minutinho, a gente já volta com o nosso papo, que está muito bom. Estamos de volta com o nosso Consciência com o professor Marco Antônio Torres. Marco, e dentro dessas inúmeras informações que você passou aqui, dessas pesquisas, qual é o assunto, o tema que você considera mais emergente nos dias atuais? Qual é o assunto que está realmente te incomodando enquanto pesquisador, né? Porque o pesquisador, ele se incomoda, ele vai trabalhar. Então, há uns 10 anos eu tenho pesquisado a diversidade sexual. E nos últimos anos, a questão da transexualidade e da travestilidade me chamaram muito a atenção. Você faz a diferença do transexual para o travesti, por favor. Olha, não tem assim uma diferença muito marcada, é muito mais marcada no movimento social. Então as travestis consideram muitas vezes que elas construíram uma identidade e às vezes muito ligado até a questão da prostituição, né, que seriam as profissionais do sexo, ou algumas também atribuem que é uma transformação que não implica alteração dos genitais, as travestis, mas isso não é consenso. Agora, transexuais, a transexualidade é um conceito que já vem até na medicina, já de uma certa data, aí, desde a década de 70, e seriam aqueles sujeitos que têm um corpo, mas não se identifica com a sexualidade que apresenta naquele corpo, com o sexo do nascimento. Então, a transexualidade, assim, nasceu num corpo de homem, mas se sente mulher. Nasceu num corpo de mulher e se sente homem. Então, tem transexuais femininas e transexuais masculinos.
Eu tenho trabalhado com transexuais femininas, quer dizer, nasceram num corpo de homem, mas ou por meio cirúrgico, hormonal, foram se transformando, né? Elas até usam o termo transformação, transformaram-se em mulheres. E eu acho importante, porque dentro do grupo, não é bem um grupo, mas dentro das sexualidades todas, travestis e transexuais são alvos mais factíveis da homofobia. Até eles usam o termo transfobia, que, por exemplo, é o grupo que está mais ausente da escola. Na escola você ainda encontra um número de gays, de bissexuais, de lésbicas, mas travestis e transexuais, ou elas fazem a transformação quando já estão fora formada, porque quando fazem durante o período, é uma hostilidade tão violenta que elas não suportam ficar. E eu trabalhei com... Eu, na minha pesquisa, descobri que havia professoras travestis e transexuais. Falei, como chegaram a professoras, sendo que a maioria não consegue nem estudar, né? Uhum. Grande parte das travestis que trabalham aí no dia a dia, na rua, em salão, você vai, elas não conseguiram nem estudar. Mas muitas delas se transformaram depois já de formadas. Já estavam terminando a formação e aí fizeram a transformação. Então, talvez isso é um indício. Mas o interessante é que no Brasil hoje eu já localizei com um grupo, que existe um grupo delas, de professoras trans, que elas chamam, né? Que tem mais ou menos umas 100 professoras que estão na rede pública da educação básica. Espalhadas pelo Brasil? Espalhadas pelo Brasil. Algum estado que concentre mais? Nós ainda não levantamos essa estatística, não. Mas tem algumas coisas curiosas. Por exemplo, aqui em Minas, nós temos uma professora travesti no Vale de Jequitinhonha, que é uma pessoa militante, amada na comunidade, tem um histórico religioso, foi catequista na comunidade dela. Depois, por preconceitos, acabou deixando esse local e hoje está só na educação, nas políticas públicas. Nós temos aqui em Minas outras transexuais que atuam nas políticas públicas, inclusive em cargos importantes aí. Tem uma que é professora da CATEPOL, da Academia de Polícia. Ela dá aula, Valquíria La Roche, é uma figura conhecida em Minas, ela também tem um cargo no Estado. Então, nós temos hoje assim, esse sujeito. A pergunta é, se há tanto preconceito, como que elas conseguiram usar? É a pergunta que eu essa inevitavelmente ia te fazer. Então, eu sempre gosto de dizer, que quando eu vou entrevistá-las, vou fazer observação de campo, vou em sala de aula com elas, né? Eu falo assim, olha, vocês têm que nos contar como furar esse cerco, para nós educadores, educadoras, como furar esse cerco. E uma coisa que eu consigo perceber claramente, essas professoras, elas são extremamente competentes naquilo que fazem. Elas têm que ser muito competentes como educadoras. Então, a professora de matemática, ela sabe matemática, muitas vezes, muito bem. Desenvolve projetos inovadores nas escolas que estão, porque ela sabe que se ela tiver um deslize, ela vai ser mais perseguida, vai ser talvez apontada lá, olha, tá vendo? Não serve para professora. Mas porque o que eu travesti, porque é travesti. Tá? Agora, uma coisa que você percebe que elas são inovadoras e amadas pelos alunos. Os alunos e alunas têm um carinho com essas professoras, que geralmente elas são muito homenageadas por turma. Os pais, eu entrevistei uma professora no Paraná, os pais da escola já conhecem o trabalho dela e pedem para que os seus filhos sejam alunos dela, daquela professora que é transexual, porque eles confiam na competência e no trabalho dela. Então, de algum modo, eu acho importante divulgar o trabalho dessas pessoas para desconstruir isso que eu chamei de monopólio dos afetos, para mostrar que talvez são sujeitos que podem ser amados e tão, vamos dizer assim, e são como nós, né? Com problemas, defeitos, mas que são sujeitos aí. Nós somos seres humanos com qualidades e defeitos. Né? Não, porque eu me lembro, eu tive uma... Aliás, e aí eu vou... Pergunta mesmo, é o travesti ou a travesti? Qual é a forma correta? O pessoal usa muito o termo o travesti, mas existe uma convenção para a gente falar a travesti. A travesti. Mas essa, muitos linguistas vão até arrepiar um pouco isso, mas... Muitas delas falam assim, não, nós queremos ser mulher, então ser tratada pelo artigo masculino não é bom. Então a gente tem usado essa convenção. Então, aí eu já tive uma aluna travesti, tá? Não na universidade, eu era professor de cursinho preparatório no Rio de Janeiro,
E o que ficou claro para mim nessa experiência é no momento seguinte, olha, quando você olha para a turma e a turma se sente olhada dessa forma, olha, aí só tem aluno, é totalmente indiferente se você é alto, baixo, gordo ou magro, homem ou mulher, pouco importa, né? E, na verdade, eu me lembro muito bem que essa travesti, ela acabou ainda fazendo um sucesso tremendo, que ela tinha um namorado, que era um padeiro, e que levava uns biscoitos lá, que todo mundo voava no biscoito. E era muito bom mesmo, verdade seja dita. Então, tinha essas coisas. Com as devidas proporções, que eu acho que é o que você falou a respeito da experiência lá do Paraná, ou daqui de Minas Gerais. Quer dizer, olha, quando fica evidente, é lógico que aí no caso delas é um fio de navalha, né, que está se andando, né, essas travestis. Mas quando fica evidente que o que está em jogo é uma competência profissional, e ponto, né, não estamos discutindo aqui gênero, não estamos discutindo nada, né, opção sexual, nada vezes nada, aí as coisas ficam bem mais tranquilas, né? Aí, acho que aí começamos a trabalhar de forma séria, né? Eu acho que realmente é assim que funciona. Olha, Marco, realmente foram dois programas fantásticos. É lógico que eu sei que você continua com esses trabalhos, com essas pesquisas, e inevitavelmente vai chegar um outro momento que nós vamos ter que voltar para mais conversas. É, a respeito até dessas, particularmente que me interessa, dessas políticas públicas, né, do Ministério da Educação, quer dizer, como é que essa coisa está funcionando, é óbvio, sem abrir mão também do comportamento da sociedade, esses dados, né, você citou aí pelo menos 100 travestis como professores, é um dado interessantíssimo. Travestis e transexuais. E transexuais, né, tá? Enfim, agradecer e já contar contigo para próximas entrevistas. Tá? Muito obrigado mesmo, obrigado mesmo. Disponha, foi um prazer. Tá certo. Gente, olha, espero que tenha sido tão bom para vocês quanto foi para mim. Um grande abraço e até o nosso próximo Consciência. Tchau.